This is Kyle. Hello? I've got one. Que tiro faz aí, que tiro? Alô, meu? Aqui é seu primo aqui de Prudente. Então, viu, meu? Eu tô precisando de uma semaninha de férias aqui, porque eu andei fazendo uns negocinhos errados aqui, por aqui, que o pessoal não gostou. Então, tem que esperar esfriar um pouquinho a boca aqui. Então, posso dar uma passadinha aí pra ficar uma semaninha contigo aí? Vem logo que eu tô precisando de você. Vai logo. Tá limpo, então. Daqui a pouco eu já tô aí, então. Pode esperar, então. Falou. Tchau. Oh, falou, primo. Então, vou acabar com esses caras aqui. Ninguém bate em primo meu, não. Vá, vamos lá.